Olá, você está no Saiba de Fato, já deixe o seu gostei, se inscreva no canal e ative as notificações. Nesse mês de junho, é bem comum as chamadas festas juninas, festividades regadas com muita música caipira, muitos doces e muita dança. Mas a festividade nesse lugar não começou muito bem. O prefeito de Osasco, localizada na região metropolitana de São Paulo, foi fazer a abertura do evento, segurando uma tocha para acender a fogueira. O prefeito se aproxima, mas o que ninguém esperava aconteceu. Após as imagens, Rogério Lins e a sua esposa acabaram sendo atingidos e foram levados para o hospital, onde estão em situação estável. Segundo o hospital, o boletim médico será divulgado neste sábado. Realmente parece que o prefeito não estava no seu dia de sorte. Mas qual a sua opinião sobre o caso? Deixe abaixo nos comentários. Não esqueça de se inscrever no canal, ativar as notificações e também deixar o seu gostei. Você está conectado no Saiba de Fato. Te encontro no próximo vídeo.